Estamos iniciando o programa na APM Santos, em uma animada festa alemã com direito à comida típica e muito chope. Acompanhe. Doutora Ana Beatriz, doutora Gisele e doutora Sara, olha, as três mulheres que fazem acontecer aqui na APM Santos, presidente, diretora social e vice-presidente. E hoje, numa noite muito alegre, de confraternização entre a classe médica, os amigos, família. Então, a associação, uma das coisas que ela prima é pela parte social. Além do científico, do cultural, do assistencial, mas a parte social também é importante. Os médicos precisam se conhecer, precisam se renovar, conversar, ter um momento de tranquilidade. E nessa festa, justamente essa é a oportunidade, né? Das pessoas estarem juntas, conversarem, ser um momento descontraído e que a gente possa estar juntos, né? Isso é tão importante hoje, no dia de hoje, né? Com certeza. Essa é a segunda, essa festa alemã? Essa é a segunda festa. A primeira a gente fez uma festa portuguesa, também foi bem gostosa. E essa é a ideia, é uma festa mais despojada, mais à vontade, né? E a festa do chope, né? Com muito chope. Muito chope, comida alemã. Nós estamos com os colegas aqui, amigos, família, então é muito gostoso. Doutora Sara, assim, as festas alemãs, elas são sempre muito alegres e, assim, a cultura deles é muito rica na gastronomia, não é verdade? E no chope. E o brasileiro aderiu e gosta, já visto a Oktoberfest que já tem no sul, que tem em São Paulo. Então, o brasileiro gosta de um chopinho, de uma comidinha alemã, né? Eu acho que a descendência ajuda, ou o calor ajuda e vai bem. É uma festa muito boa. Bom, vamos falar um pouquinho da APM Santos, do departamento científico, porque aqui vocês vêm realizando eventos, não é? Científicos e também jornadas e muitos encontros, não é isso? Sim. Então, nós temos vários departamentos, então temos mais de 40 departamentos das especialidades. E o objetivo nosso, que é a APM, a Associação Paulista de Medicina Santos, seja uma referência para a saúde de Santos. Então, isso é muito importante, é isso que a gente trabalha todos os dias para isso. Não só para que os médicos tenham uma reciclagem cultural, mas como que também as pessoas que querem saber alguma informação possam buscar na APM essas informações de um cunho científico, de uma forma adequada. Todo mundo procura hoje em dia, né, informação? Então que se procure no local adequado. Então, para isso, nós temos o nosso site da APM, que você pode procurar informações de todas as ações que estão acontecendo dentro da cidade em relação à saúde. Esse é o nosso objetivo. Além de Face, além de Insta, que hoje em dia tem que ser, né? Hoje em dia a gente tem que trabalhar com essas armas também para poder fazer a divulgação. Sim, e a APM, ela tem alguns ambientes aqui, o salão, tem o teatro, tem a parte da churrasqueira. Quer dizer, vocês também locam aí para festas, não é por aí? É, tem vários salões, né? Tanto para reuniões, para jornadas, como para festas. E tem a área externa, né? Sim. Que é muito bonita, que tem também essa parte social para associado e família, que é a piscina e a churrasqueira. E doutora Sara, a APM aqui em Santos, ela, claro, tem os médicos antigos e os médicos novos precisam vir para cá também, porque aqui é uma família, é uma alegria, não é? Então, vamos fazer um convite, não é verdade? Tem que cultivar o associativismo no jovem, porque esta casa e essa associação futuramente será deles, e o futuro bem próximo para eles. Então tem que trazer, nós temos aqui alunos das duas universidades, da Uniluz e da Unimes, e todas as reuniões de ligas estudantis são aqui dentro, e eles aproveitam os cursos também, além de aproveitar a própria sede. Então o nosso papel de trazê-los para cá está sendo feito, agora eles têm que continuar vindo e ficar. Verdade, como a doutora Ana Beatriz bem falou, esse lado científico, então isso aí é de suma importância para o aluno, para o médico recém-formado? Aqui é a casa do médico, a associação é a casa do médico, então tendo em vista isso, a gente gostaria muito que eles viessem participar junto com a gente. Eles têm que aprender como conduzir isso daqui, porque logo logo nós estamos saindo e tem que ter outras pessoas para entrar. Inclusive hoje nessa festa tem bastante filhos
diga amigos e colegas nossos. Então também porque é a chamariz, né? A gente quer que eles estejam aqui junto da gente, né? Essas festas têm esse propósito também. Também. Agregar sempre. E olha, não podemos deixar de falar do projeto Menina Mãe, que é um lindo projeto aqui da PM Santos, não é isso, doutora? Sim, o projeto Menina Mãe já tem 11 anos, esse ano fará 12 anos já. É um projeto social que nós temos, eu te falei que a gente tem o social, tem o científico e tem o de responsabilidade social, que é o projeto Menina Mãe, que é para que a gente tem um grupo de meninas para evitar uma nova gravidez na adolescência. E a gente trabalha com uma equipe multidisciplinar, essas meninas são atendidas desde que elas engravidam até elas, as meninas estarem com 6 meses os bebês, justamente para evitar que essas meninas caiam nessa mesma situação. Olha, a doutora Sara, eu sei que ela, além de médica, é uma artista. Sim, como? Olha só, ela pinta lindamente, não é isso? Eu adoro pintar, gosto muito. Tem uma exposição agora. Acabei de fazer a exposição. Tô em falta com ela. Pintura, no futuro vai ser só pintura. Só pintura. Só o lado bom. Mas também o lado bom. Mais leve. Vamos mudar de ramo, olha que beleza. Mais leve, né? Vamos fazer um departamento aqui de mulheres pintando, olha aí. Então, hoje também. É professora. Então, nós temos vários artistas, hein? E hoje temos colegas tocando também. O som de ontem e o som de hoje. Uma parte de ontem eram médicos que estavam tocando, hoje é médico que está tocando. Precisa juntar médico que pinta, que toca, que escreve. Muito bom, né? Mulheres reinando aqui na APM. Parabéns, viu? Muito sucesso na sua gestão, tá bom? Obrigada. E elas aí trabalhando direitinho, viu? Firme e forte. Doutor Guerra, presidente da Unimed Santos, curtindo essa linda festa com espírito alemão. Tá gostando, doutor? Isso, muito bonita a festa, né? Aliás, a Associação Médica é famosa nessas festas, né? E a Beatriz não deixou por menos, né? Foi uma festa muito bonita. Legal. Resgatando aí a cultura alemã, não é? E essa gastronomia, as músicas muito alegres também, e o chopp. E o clima tá favorável para isso, né? Que legal. E doutor, vamos falar um pouquinho da Unimed. O pessoal tá perguntando, esse ano vai sair o hospital? Esse ano ainda não. Projeta para final de 2019. Né? Para a Unimed vai ser importante, os cooperados vai ser importante, que vai ser uma estrutura que a Unimed nunca teve, que é não é bem uma verticalização, porque a Unimed não é feita para ter um serviço verticalizado. Sim. Ela é para manter o doente no consultório. Mas vai prestar um atendimento aos cooperados no aspecto dessa DT e em alguns serviços próprios que nós temos, dar uma qualidade melhor para o nosso beneficiário. Uhum. Por exemplo, quimioterapia. Sim. Quimioterapia, nossa hotelaria hoje é muito fraca. Sim, sim. Tá certo? Uhum. Lá não, lá a gente vai fazer uma estrutura adequada, é um paciente que necessita de, além do cuidado médico, de um cuidado humano mais especial. E que o aspecto da hotelaria é muito importante. O acolhimento dessas pessoas é importante. Então, vai ser nesse aspecto que vai ser muito importante para os cooperados lá. Dr. Walter e Dr. Carlos Carvalho, olha, curtindo aqui essa linda festa alemã, o pessoal já lotou o salão, está todo mundo animado, o que, que o senhor está achando? Bem, toda festa em que tem uma confraternização, isso traz alegria a todos. É o momento em que você sorri, é o momento que você se encontra, é o momento que tem aquele lado bom. Porque nós médicos, nós lidamos também com o lado difícil. E principalmente numa sociedade em que ela sofre questões de doenças, porque a qualidade de vida vai diminuindo por desempregos, realmente é contrastante você falar em festa. Mas como a festa é hoje, eu acho que a gente tem que aproveitar esse momento, porque nem sempre é festa. Bem isso que o doutor Walter falou,
Porque assim, o médico ele trabalha muito, está envolvido sempre em problemas assim com relação à saúde, não é, do paciente e tudo mais. E esses momentos são necessários, não é? Por aí o médico tem que relaxar, tem que se divertir também um pouquinho. Ah, sem dúvida, né? Isso faz parte da vida de todos, em especial nós médicos que temos a nossa vida toda dedicada, né, ao bem do próximo, no nosso dia a dia, com tantas lutas, assim como bem falou o Walter, né, nós temos esses momentos. E aí é bom porque nós podemos confraternizar, encontrar colegas, trocarmos os assuntos, colocarmos nossas vidas em dia, né, isso é muito bom. E eu quero aproveitar também e parabenizar a gestão aqui da APM, né, para a Beatriz, a presidente, a excelente gestão que ela está fazendo, como fez a Sara, né? Acho que são de parabéns. As mulheres estão reinando, hein, doutor? Não, tanto os homens também. Então, dando sequência que o doutor Carlos fala, realmente, esse evento aqui na PM é uma coisa muito boa, que nem sempre nós conseguimos trazer os colegas. Então, tudo depende da liderança, depende da gestão. E essas últimas gestões, doutora Sara, doutora Bia, realmente têm trazido os colegas e fazendo essa grande confraternização.